Olá pessoal, beleza? Hoje eu tô com essa CR-V aqui. O cliente reclamou que a porta traseira direita fica fazendo um barulho na hora que trava e destrava o alarme. Barulho na trava e não trava e nem destrava. Provavelmente é defeito na trava, eu vou mostrar pra vocês. Mas antes aí já se inscreve no canal, deixa um like. No final do vídeo compartilha com o pessoal. Tá com defeito na trava, ó. Tá vendo? Quando você aperta, faz esse barulho e não trava. Eu vou desmontar aqui e ver se precisa trocar a trava, ver o que está acontecendo. Para tirar o papelão de porta, solta esses parafusos aqui, tem uma tampinha. Solta aqui, ó, tem uma outra tampinha. Solta aqui, tem uma outra tampinha. Aqui também. Solta os parafusos. Aí você consegue tirar o papelão. Vou soltar aqui e mostro para você. Aí o Fernando tá desmontando aqui, ó. Já tirou aqui, ó. Olha lá, tem uma borrachinha que vai aqui, você tira e dá pra ver o parafuso. Aqui também. O Fernando tá desmontando aqui, ó. Já vai tirar o papelão da porta. Aí já soltou todos os parafusos, agora é só desencaixar, ó. Você puxa as travinhas embaixo e empurra pra cima. O puxador sai empurrando. Olha lá, empurra o puxador pra dentro e ele destrava. Solta o plug do botão. Tirou o pluguezinho. O puxador fica aqui no lugar. Aí a trava tá adaptada aqui, ó. Provavelmente é defeito nela, ó. Vai apertar aqui sem o forro pra ver. Aí, tá vendo? Defeito na trava. Tem que trocar a trava. Aí, ó, já tô com a travinha nova aqui. O Fernando vai tirar aquela lá e já instalar uma nova. Aí, ó, já colocou a trava nova no lugar. Agora vamos testar. Olha lá. Certinho, sem fazer aquela barulheira. E agora tá travando, destravando. Agora é só montar o papelão de porta, isolar os fios ali. Para encaixar o papelão é o mesmo procedimento. Você encaixa, depois você encaixa aqui o puxador. Vou mostrando para você. Você encaixa o plug lá, ó. O plug do vidro, depois encaixa a maçaneta. Olha lá. Aí pra cima e pra baixo. Ligando. Só parafusar de volta. Aí, ó, já trocou a trava. Travou certinho. Destravou. Beleza. Zero bala. Tudo montadinho. Olha lá. Certinho. Essa aí era a dica de hoje, pessoal. Quem puder, se inscreve no canal, deixa um like. Quem puder deixar um valeu demais aí. Beleza? Valeu!